sinal do caralho. Tá planejando o quê? Você tá me dando nos dedos em dois dias? Toma! Precisamos dar um jeito de abrir essa porta blindada. Certo. Me ajude, a Zaya tá aqui. Máquinas surgiram das cinzas. Posso dar um conselho? Tô meio ocupado agora. Tente evitar os ataques mais poderosos dos robôs. Mas todos são poderosos. Os ataques executados por um robô durante um pico de poder são mais perigosos e podem te derrubar. Mas que desgraça! Por que não me falou isso antes? Contém uma droga de ressuscitação de neuropolímero chamada Neuromed. É um medicamento especial. Extrai a cápsula de Neuromed e use-a para se curar. Não faria mal em coletar outros recursos que encontrar também. Caminho, Major. Lembre-se que o seu equipamento tem uma mochila especial Yarova Balakov para armazenar todos os seus itens e equipamentos. Ela usa a singularidade quântica para encolher os itens dentro dela. Após a extração, restaura os itens para o tamanho original.
Todos os funcionários que receberam o comunicado devem se apresentar ao controle social até o fim do dia. A ausência será considerada circunstância agravante. Aproxime-se sorrateiramente do robô e execute um ataque furtivo. Vou aproveitar para desativá-lo de vez. Meu nome é Charles, camarada major. Tanto faz. Como esse tal de Petrov conseguiu hackear o Collective? Ele conspirou com várias outras pessoas para fazer isso. Não trabalhou sozinho. Várias, hein? Onde elas estão? Elas já foram eliminadas. Mas vai ser impossível chegar ao Petrov sem a sua ajuda. Por isso que está aqui. Dizendo que um punhado de traidores conseguiu hackear o Collective? Uma rede criada pelas mentes mais brilhantes da União Soviética? Os traidores introduziram um modo de combate falso nos algoritmos do Collective. Ele faz a central ver todos os humanos como soldados invasores. E nossos cientistas não conseguem sem o Petrov? Conseguem, mas levariam tempo. Mais pessoas morreriam e informações sobre o incidente sairiam da instalação.
Soviético, sempre me considerei ateu, mas no momento só posso dizer uma coisa: que Deus tenha misericórdia de nós. Nós trancamos a porta magnética que dá o túnel do teleférico, mas não sei por quanto tempo conseguiremos manter os robôs dentro do complexo. Eiva, aquele arbusto ali se mexeu? Ivan! Meu querido V, é perigoso demais continuar deixando mensagens assim. Esta será a última. Prepare-se. Vou reunir meus documentos e estarei logo atrás de você. Vamos sair desse pesadelo. Para sempre sua, Ellie. Charles. Tanto faz. O que acontece se ficarem sabendo? A União Soviética ficaria com uma reputação ruim, pois os robôs dela são considerados seguros e confiáveis em todo o mundo. E eles são? Claro que são. Por isso que a traição do Petrov atingiu a alma da pátria-mãe. Ele apunhalou o próprio país pelas costas. Ele quer que o mundo inteiro pare de usar nossos robôs.
Salvando dados. Droga, por que tudo aqui tá trancado? O modo de emergência foi ativado assim que os robôs começaram a atacar humanos. A instalação 3826 está em isolamento. Isso inclui o setor interno. Como vou abrir essa porta, então? Está trancado com uma fechadura eletromagnética. Tem coisa errada. Ah, merda! Levanta logo, soldado. Isso, isso. Só mais um pouco. Você tá bem? Eu tô bem. Tá vendo quantos dedos? Acho que quatro. Tá, agora levanta. Preciso da sua ajuda. E quem são esses aí? Eles te trouxeram aqui. A ferida. Pressiona. Tentaram te salvar. E você quem é? Médica. E seu nome? Qual é? Eu tô sem tempo pra conversa fiada. Puta merda. Fórceps. Fórceps, vai. Pega ali, pega é pra logo. Já. Isso tá fazendo o que aqui? Nossa, por que demorou tanto? Tem uma cápsula de neuropolímero? Não precisamos de uma. Então, qual é o seu nome, doutor? Larissa, e você pergunta demais. Quer saber? Se vira aí. E onde você vai? Ela é inútil. A gente não tem o equipamento. Eu tenho. Beleza. Agora, como fez isso? Você pergunta demais. Abaixa! Larissa! Finalizado. Charles, o duto que Larissa entrou dá onde? Difícil dizer. Os dutos do sistema de ventilação têm muitas ramificações. Certo. Então lido com isso depois. O que é aquela na porta? Uma fechadura. It's time to break up so I can make a better me.